Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é dia de alegria, hoje é dia de festa, mas é um dia de oração também. Então eu peço de coração a vocês que participem alegremente com os noivos desse momento único da vida deles. Everybody says say something, say something.